Aqui a situação da cozinha estragou toda a pia, quebrou tudo, ó. A situação do fogão, acho que nunca foi feita higiene. Levou a geladeira embora, levou o micro-ondas, armário trancado. O pessoal acho que não comia as coisas que tava. Que é tudo panela com comida estragada. Situação da sala, as roupas que ficaram para trás, ali a televisão que ele levou, aqui a mesa, aqui no chão é tudo roupa que eu acho que ele ia voltar, não sei, para buscar. A situação do banheiro que eles estavam usando, que eles estavam por aqui, o quarto, né, que as mulheres dormiam. Olha a situação do tanto de cigarro que tem. Levaram todas as camas, as treliches, levaram os colchões também. As janelas estão todas estouradas, ou sem a fechadura. A situação que elas estavam vivendo aqui dentro dessa casa. Levou a cama, a janela também tá sem a fechadura. Tem algumas coisas para trás, ó. E aqui esse quarto estava trancado, que era o quarto dele. A situação também. Um cheiro muito forte, cheiro horrível aqui dentro. Também levou a treliche que ficava nesse quarto. A situação do banheiro. E tem dois cachorros aqui no quintal também, que eles estão latindo muito, parece que estão com fome, não sei. Os assustados estão bem sujos também. Tá um cheiro horrível, tá cheio de fezes de cachorro. Ali a piscina, o estado que ficou. E a área da churrasqueira também, toda estragada. Situação do piso e tudo.